Fala galera do canal, tudo bem aí com vocês? Galera, olha o som dos passarinhos, galera. Não tem preço, ó. Galera, vimos aqui, ó, mostrar nossa plantação de mandioca para vocês verem, ó. Olha que beleza. Plantemos um pouco de mandioca aqui, ó. Para vocês verem, ó, já tá bem grandinha já. Plantei um bastantinho até, ó. E já deixa aí nos comentários, galera, quem cultiva mandioca aí, ó. Planta mandioca aí, ó. Para vocês verem, essa mandioca tá bem aí, ó. Plantemos agora há pouco, ó. Poucos dias aí, ó. Já tá bem grandinha. Nossa lavoura aí de mandioca aí, ó. Aí temos umas aqui que já foi plantado da lavoura passada aí, ó. Para vocês verem que lindo que tá. Mas é isso aí, galera. Quem gostou do vídeo aí, ó, comenta aí, ó, dá aquele super like. Aí aperta o sininho aí, ó, para receber todas as notificações aí. Fui, galera, fique todos com Deus aí, na paz aí, que tudo dê certo aí. Quem gosta desse tipo de conteúdo aí, ó, já dá aquele like aí e se inscreve no canal aí para receber todos os vídeos aí, ó. Tem vida melhor, galera. Ó, para vocês verem, ó. Fui, até.